world have been. Merda! Cade e eu procuramos a Dizina e encontramos explosivos. Agora precisamos sair daqui antes que Tahir volte. Puta merda! Beleza, Jade, esquece. Não importa mais. Tá legal. Escuta, eu vou dar os explosivos pro Said e você fala com o Rahim. Certifique-se que ele fique bem longe daquela colônia. Pode deixar, Jade. Não se preocupa. Valeu. Você está trabalhando com o Ryzen, está? Você é que se voluntariou. Isso, eu mesmo. Posso fazer alguma coisa para você? Acredito que posso providenciar. Ei, por acaso você está vendo? Segundos? Já tenho... A Jade me chamou. Ela tá levando os explosivos pro Said. Ela também pediu que eu falasse com Rahim a respeito da colônia de voláteis. Ela quer ter certeza que ele ficará bem longe daquilo.
essa, né? Crane, Said me falou dos explosivos que vocês encontraram. Que ótimo, né? Jade entregou pra ele. Said fazia parte do esquadrão de bombas, então ele entende disso. É, foi um lance de sorte. Mas seria melhor ter encontrado a Antizina. Meu parceiro Omar tá se certificando que Said coloque ótimos cronômetros nas bombas. Nós temos que dar o fora antes que elas explodam. Uou, nós? Não existe nós. Quer dizer, o ninho tem que ser destruído e agora é possível, mas... eu vou fazer isso por conta própria. Mas... é o meu plano. E eu vou executá-lo perfeitamente, eu prometo. Mas... ai, merda. Não adianta discutir com você, não é? Ok. Eu te chamo assim que eu sair de terminar. Então, estamos de acordo? Acho que sim. Estamos ou não? Sim. Estamos de acordo. Tá, mais uma coisa. Eu tenho visto esse tipo estranho de infectado. O Dr. Zero está no trailer. Eu queria falar com ele. Não, ele está na enfermaria visitando a doutora Lina. Obrigado. Nos falamos daqui a pouco. E aí, doutor, tem um minuto? Oh, é Kane, certo? Como posso ajudá-lo? É Crane. Lembra quando eu falei daquele infectado estranho que eu vi, o que me viu e correu feito um foguete para longe de mim? Bom, eu acabei de ver mais um e ele fez a mesma coisa. Acho que ouvi seus colegas falarem sobre tais criaturas fugitivos. É assim que eles chamaram. Pelo visto, eles têm preferência por certas áreas da cidade, mas só aparecem de noite. Será que conseguiria capturar um e me trazer uma amostra do corpo dele? Veja só, pensei uma coisa. Bem improvável, eu sei. Mas se essas criaturas preferem as áreas em que deixei minha isca experimental... bem, não vamos nos apressar. Obtenha uma amostra, mas tem que ser fresca. Então você vai ter que trazê-la rápido. Ok. E onde exatamente encontra esses troços? Me disseram que o intendente tem mantido um registro deles. Ziri pediu para trazer uma amostra do infectado corredor que eu vi na frente da escola. Eu não sei como vou capturar uma daquelas criaturas. Ziri me disse que elas geralmente aparecem em certas áreas da cidade, então devo manter meu foco por lá. Ele também me disse... há várias coisas para serem feitas aqui na torre. Eu espero que você tenha um tempo para checar o quadro. O que posso fazer por você? O Dr. Zero diz que você sabe onde encontrar esses... fugitivos. Infectados super rápidos, cobertos por feridas verdes. Ah, sim, sim. Posso... aqui, aqui e ali. Apesar de que, pra mim... sabe as palavras. Obrigado. Uau! Agora consigo receber transmissões de todos os cantos.
ideia. E aí, Spike? Só pra você saber, se precisar de mim, estarei na estação ajudando o Borga com o barco.
Beleza, doutor. Aqui tá seu pedaço de tripas de zumbi. Crane, entre, entre. Conseguiu as amostras que te pedi? Excelente, excelente. Estava falando com o Dr. Camden sobre Olá, você. Olá, Sr. Crane. Bom tê-lo aqui conosco. O senhor parece ser uma pessoa impressionante. É interessante o que circula no lugar do sangue nessa criatura. Fotossensibilidade. Deve ser mortal se usada como arma, creio. Mas estou divagando. Minha última porção de reagente... E um frasco reserva de antizina. Nossa, esse tecido está dando positivo para o vírus recombinado. Camden, sabe o que isso significa? O experimento funcionou. Quando eu dosei as amostras com as variantes alteradas, teve um efeito. Isso pode explicar as diferentes mutações. Mas não posso. Camden poderia. Ele tem o equipamento, mas não temos como levar a pesquisa até ele. Você pode falar com ele no rádio, por que não fazer dessa forma? Tem muitos dados, Crane. Levaria anos. Nós dois estaríamos mortos até lá. Água, água por todo lado, sem nada que beber. E se eu entregar isso em suas mãos?
Dr. Kanden. Tanto os dados quanto as amostras de tecido. Rain chegar até aqui seria incrivelmente perigoso. Mas pode significar uma cura, não é? Você não faz ideia do valor disso, rapaz. Pra mim, pra todos nós. Vou entrar em contato quando estiver tudo pronto. Você tem de ir. Temos muito trabalho. Muito trabalho. Ei, Crane, você tá aí? Eu e o Omar fomos explodir o ninho. Você o quê? Puta merda, Raheem! Esse era meu trabalho! Ah, claro! Porque você é melhor com explosivos do que eu! Você é só um turista maldito! Mas escuta... deu merda. Muita merda. O que aconteceu? Onde você tá? No viaduto. E tá tudo indo pra merda! Escuta, vai pro pátio de trem. Se esconde. Eu tô a caminho. Omar, atrás de você. Atrás de você! Raheem! Raheem! Merda! Brecken! Brecken, tá ouvindo? Sim, na escuta. O que foi? Tô indo pegar o Raheem. Raheem? Ele tá aqui na torre. Não, não tá. Ele e o Omar foram explodir o ninho e estão com problemas. Eles o quê? Merda! Mas onde eles conseguiram os explosivos? Eu roubei do Rice. Ai, meu Deus do céu! Eu tô perto, eu vou cuidar dele, Brecken. É bom você ir lá salvar ele, tá ouvindo? Salva ele pra eu poder acabar com ele depois! A Jace sabe disso. Não. Então, pelo amor de Deus, não fala nada. Ela vai sair procurando por ele e eu não preciso dela se matando também. Que porra!
Isso não é nada bom. Onde você se meteu? Brecken, sou eu. Encontrei cadáveres no viaduto. Nada do Raheem. Merda! Alguma ideia de onde ele poderia ir?
Diz pra ele se esconder no pátio de trens. Encontre ele! Escutou? É bom aquele desgraçado estar vivo. Só encontrei cadáveres no viaduto. Parece que o Raheem conseguiu escapar. Eu disse pra ele se esconder no pátio de trens, então ele ainda pode estar vivo. Vamos lá, Raheem, não morra.
Raheem! Randy, não achei que você chegaria, então armei as bombas. Elas vão detonar em menos de 5 minutos. Ah, merda, você tá sangrando. Eu me cortei. Não é nada, cara. Vai colocar as bombas. Olha, não se mexe, tá? Eu volto logo. Há uma entrada para os esgotos no terminal. Perto da parede oeste. Use o túnel. Vai te levar direto ao ninho. Eu voltei para a superfície. Tá vendo aquela galeria de escoamento? Vá para lá. Assim que você entrar no prédio, suba a rampa e vá para o andar de cima. Você tem que colocar a bomba em uma das colunas de suporte. Eu voltei para a superfície. Tá vendo aquela galeria de escoamento? Vá para lá. Assim que você entrar no prédio, suba a rampa e vá para o andar de cima. Você tem que colocar a bomba em uma das colunas de suporte.
entrada para os escudos no terminal. Perto da parede oeste. Use o túnel.